Bem-vindos ao albergue! Eu sou a Lidy, Eu sou a Edilane. esse é o albergue no teatro. E hoje nós vamos fazer um especial de fim de ano. Gente, hoje vocês percebem que nós estamos um pouco mais pertinho de vocês, porque a gente recebeu uma dica de um amigo bem querido nosso, o Robert. Beijo, Robert. Então, para começar, a gente vai fazer as curiosidades de teatro, aquelas coisinhas que você não vai achar no Google. Ou vai, algumas sim, outras não, mas a gente tentou ser bem divertido. Vamos começar a contar Jette Fraser. É uma atriz muito antiga, muito consagrada. Ela começou ali no Teatro Oficina e ela foi a primeira mulher a produzir teatro no Brasil. Para arrecadar fundos, ela tinha vários cartões escrito o nome da companhia teatral. E explicava para cada pessoa: ó, você vai comprar esses ingressos e vai valer para cinco peças. E esse dinheiro ela reverteu para fazer a produção da peça. No começo da TV existiam os teleteatros. Teleteatros eram as primeiras novelas brasileiras. Eram teatros, mesmo textos de teatro, produzidos na TV de forma ao vivo. Luiz Cardoso era uma atriz de tablado. O tablado é um teatro amador. Ele é muito conceituado porque trouxe diversos atores aí para a mídia atual. E com isso, ela fez duas técnicas inovadoras do teatro, que talvez não sejam muito utilizadas, mas ela criou, que são as técnicas teatro simpático visual e teatro incômodo gestual. Como que eram essas técnicas? O teatro simpático era fazer o texto todo sorrindo e tinha que fazer como se fosse super normal, falando assim. E aí eles iam desenvolvendo diversos improvisos ali. E o gestual é você fazer, tipo, amarrar o sapato e ficar nessa posição, interpretar tudo como se fosse o normal. Você interpreta toda aquela sequência daquele jeito e não se incomode, é aquilo, é continuar ali o personagem. Aos 7 anos de idade, a Cláudia Raia quis conhecer o Lenny Dale, que era a maior referência de jazz no mundo naquela época. A mãe dela levou ela ao ensaio depois de muito insistir e apresentou. Ela mesma foi se apresentar a ele aos 7 aninhos de idade, falou quantos anos tinha e falou para ele: "Seu Odeio, eu danço igual você." Ele quis ver, ela fez e ele ficou maravilhado com ela. E a partir daí ele apadrinhou ela artisticamente e começou a dar várias dicas de onde ela podia fazer testes, se apresentar e tudo mais. E aí, aos 13 anos de idade, por sugestão dele, ela foi aos Estados Unidos tentar uma bolsa de estudos, que conseguiu. Em 1989, Cláudia Raia produz um musical chamado A Loja dos Horrores. Esse musical foi um fracasso. Ela não participava do elenco, ela só participava da produção. Ela queria realmente que o musical viesse para o Brasil. Com isso, ela se deu aí a chance de ser produtora, a primeira vez dela, e não deu certo. Mas ela entrou no elenco para ver se começava a ter público. Mesmo assim, não adiantou de nada. E essa foi uma frustração dela, mas que é uma forma de incentivo para vocês que produzem e mostra que pode sim vencer depois, porque ela é Cláudia Raia maravilhosa. E você sabia que o Nelson Rodrigues é o precursor do teatro moderno brasileiro? Pois é. E o teatro tem um dia só dele, o dia 27 de março. Essa data foi criada justamente para incentivar tanto o público quanto o governo, quanto os artistas a continuarem produzindo, vendo, indo ao teatro. E no Brasil existe mais de 1.200 teatros. E você? Porque ainda não foi. Que absurdo. E você que ama o Auto da Compadecida, já viu série, já viu filme de novo e o filme de novo? Saiba que é a peça mais montada do Brasil, uma das mais icônicas. Eu conheci um sujeito em Cabaceiras que se encontrou com Jesus Cristo. Aonde, Chico? No céu.
Ele me falou que o paraíso fica lá pelos lados da Bahia, por isso que o Cristo é escurinho. E contou como, rapaz? Você já tinha morrido? Não sei. Só sei que foi assim. Durante a ditadura no país, o teatro foi o que mais sofreu. E era da seguinte forma: eles montavam a peça, ensaiavam meses e na hora da apresentação eles simplesmente não podiam apresentar. E era de uma hora para outra, eles falavam: mudam isso, muda aquilo e muda e pronto. E se eu não mudasse, não conseguia apresentar e perdia todo o investimento até ali. E como que era o investimento naquela época? Não tinha patrocinadores, eles tinham que pegar empréstimo. Então imagina o caos que era tudo isso para uma companhia. A peça mais famosa do mundo é Romeu e Julieta. Linda! E a peça mais montada é Hamlet, também de Shakespeare. Agora uma parte dramática, como não poderia faltar aqui no teatro. Em 1673, Molière, o ator e dramaturgo, estava com uma tuberculose horrível, quase em fase terminal mesmo. E mesmo assim ele decidiu que ele ia apresentar naquele dia. Durante a cena ele começou a tossir muito, expelir sangue pela boca. E aí todo mundo, o público, achou que era ali efeitos especiais, em pleno 1673. Fazia parte da cena, tava tudo lindo. Só que aí o pessoal percebeu que era, né, que ele estava morrendo, levaram ele pra casa dele e ele morreu lá. Como sempre tem um toque de drama no teatro, todo mundo espalhou que ele morreu em cena. Não foi necessariamente assim. No dia da morte dele, ele tava usando ou amarelo ou verde. Cores do Brasil, não usem. Aí espalhou-se a notícia de que era um pouco supersticioso, um pouco mau agouro usar uma dessas cores. Como ninguém sabe se era verde ou se era amarelo, não usa nenhuma das duas, já pra garantir. É isso mesmo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de todas as curiosidades. Se você tem alguma que quer nos contar, nos conte por aqui, nos comentários. E vai ter outros especiais, outras coisas, outras novidades por aí no fim do nosso ano. Então é isso aí, pessoal. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, dá aquele joinha e compartilha esse vídeo para todo mundo, que é sempre muito legal e muito importante pra gente. Também tem nossas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo @albergue72. Segue lá. Tchau!